Essa foi parcial, dominou o Fred, bateu pro gol, bateu em cima do zagueiro, em cima do Leonardo Luiz. E o árbitro marcou pênalti. Apitou e vai levando pênalti. Ali para a marca do pênalti. Lá vai ele para a bola. Lá vai o Fred, perna direita. Gol do Fluminense!